coisa horrorosa! Agora tá respondido porque eu só gravo vídeo de boné, tá ligado, meu parceiro? Fala, negada! Como tá, moço? Ficou com saudade, ficou, né? Ai, Lelé, morri de saudade desse seu cabelo lindo, que gostoso, hein? Vamos parar com a pederastia, hein, meu parceiro? Enfim, né, rapaziada, tamo aqui de novo pra jogar mais um vídeo. What a face, neguinho, uma face bolada, aqui quem tá na minha mão. FN2000, meu parceiro, não é 500, não é 1500, é 2000, meu parceiro. Que é submetralhador de fuzileiro, pra quem conhece aí. Quando essa arma chegou pra primeira vez na face CBR, foi uma desgraça na vida que a gente que era pro GP. Mas como a gente não é uma face americana, acho que eu tenho que jogar com essas arminhas gostosas, tá ligado? Uma deliciosa, que coisa gostosa, meu irmão. E eu vou jogar o quê? Você sabe como jogar, né? TDM, meu parceiro, é o Free For All, porque isso que é mapa de jogo, rapaz. Cai de um punch bom. Ai, eu sou bombeira, plata bomba. Bombeira é aquela desgraça, meu parceiro. Bagulho é da bala, hein, vacilão. Cadê? Vou procurar o Free For All aqui, ver se tem um TDM. Já volto já, hein? Já volto, hein? Não me estressa, não, vá. Ih, já ganhei, meu irmão. Vou botar no mapa de negão, rapaz. Vou ficar camuflado aqui, meu parceiro. Já viu, né? Já viu, né? Enfim, né, mano? Demorou um pouco pra achar a partida aqui, porque eu caí numa partida que já tava em andamento. Mas chegamos aqui, isso que importa, velho. Eu acho que eu vou botar essa mira aqui pra dar, começar a sniper, hein, velho. Deu uma melhorada nessa mira, agora a mira tá o bicho, ó. Vou largar a mirita que vai bater alguém que eu não sei quem é, meu irmão, que eu não enxergo, moleque. Ai, meu Deus, tô seguindo. Ai, sai da frente aí, o corno, desgraçado. Corno da miséria! Sai da frente, gringo! Gringo do carai! Porra! Vai ficar corno da desgraça, meu parceiro. Vai ficar moscando, mano. Pô, mano, eu tô de Warface, mano. Bom nesse mapa aqui colocar Blackwood, mano. Que ninguém enxerga nada quando... Tá ligado? Mas tá bom, né? Vambora. Vou tentar mandar bala pro meu Blackwood aqui, ó. Oxe, me fudeu. Ó, não enxerga nada. Ó, escuro que tá, velho. Eu não vejo nada, velho. Sai, ó. Ó, só vai vulto, velho. Não, tira aí pra ver, velho. Só passa vulto aqui na minha tela, viado. Na moral mesmo. Tomou, deu mole. Deu. Cara, não vendo nada, velho. Filha da puta! Eu não tô vendo nada, deixa eu recuar, velho. Tô vendo nada, socorro, velho. Ah, não! Não! Vem. Dá isso aí. Isso, assim, por... valeu, cara é educado. Qual é, meu irmão? Dá um beijo na boca. Delícia! Moleque, não vendo nada, meu irmão. Vou ter que aumentar o brilho aqui, velho. Tá bonito esse mapa aí? Tá, mas eu não vejo nada. Como eu aumento o brilho dessa desgraça? Não, aqui não sei como dinheiro, moleque, tá maluco. Opções, o que bota o brilho? Vou ver se dá pra aumentar o brilho, né? Pô, calma, merda, viado. Tá, deu uma melhorada, Vamos ver se dá pra ver agora. Ih, eu não vi o cara não, viado. Eu só vi no ponto do minimapa aqui, velho. Mas foi HS, porte, que porta é esse, né, negão? Calma aí, deixa eu procurar um negulho. Puta merda, ganada, velho. Tá bom, tá ralfá, né, mano? Deixa eu botar outra mira aqui, velho. Que eu vou ter que jogar com a mira mais pequenininha, né, velho? Que eu não tô vendo nada mesmo, cara. Melhor jogar essa mira aqui que é mais fácil controlar o recuo, velho, dela. Enfim, né, vamos tacar a granada aqui. Acho que aqui que é o spot de granada aqui lá em cima, velho. Não tenho certeza, velho. Vamos ver se vai. É, ele mais ou menos, viu? Viu, explodiu? Ah! Ah, não rouba meu que não, moleque. Eu passei um perrengue aqui, velho. Vai, bota a cara. Ah, tá com medo? Então bota a cara. Ih, vai, pã. Tava esperando, né? Eu já sabia, meu irmão. Vai, engole. Ah, velho, aí é foda. Aí é foda, meu irmão. Logo eu, mano. Eu não vou subir aí não, meu parceiro. Se você quer ficar de naipão, daí vai pra desgraça. Vou entrar pelo meio aqui e vou sair apavorando, ó. Ué! Stop, meu parceiro! Ué! Tem nego aqui atrás, vou pegar. Meu irmão, tá com medo de tirar a cara. Tá com medo de tirar a cara, meu irmão. Eu, hein? Olha como eu sou medroso. Eu mato todo mundo, rapaz. Eu sou a morte, sou Israel, sou tudo. Fui. Fui. Tem ninguém aqui não, mano. Deixa eu dar aquela recuperada de estamina aqui, que o bicho tá grosso. Cacai, eu tô na base ali, foda-se, meu. Tomou, deu mole. Ah, velho. Mas tá bom, bem, mano. Tomou de barra 4, mano. Tem uns 12 ali, tamo levantando geral e tamo ganhando. Então tá bom, mano. O bagulho é ganhar. Ai, Lelé, tu tá tão bonitinho de noite. É porque você não consegue ver minha beleza, né, trapzinha? Aí vira pra tua mulher e fala: ai, o moto tá tão bonita de noite. Vai falar assim, né? Ai, obrigado, fulaninho. Aí fala: é porque não dá pra ver você à noite, desgraçada. Mama, vá. Vai, bicho, vai assim não, velho, vai ser feio. Porra, Léo, tá com a mira em dia também, neguinho. Meu Deus do céu. Vambora. Metalhe a graça. Ei, mas toco, eu não acerto uma bala. Mas o importante é que eu tenho 30, neguinho. Você só tem 5, né, na barba. Ei. Ah, velho, ai não, né, Léo? Ai não. Mas tamo bem, tamo 3/5, né, velho? Não tá tão ruim, não. Vou pelo meio que o pipoco tá rolando pelo visto lá no meio, né?
E aí, cozinha, galera, e vai, meu. Sai frente aí, velho. Bora. Você vai com o bagulho de entrar? Eu entro. Vai ver o negócio aqui agora. Ah, demora. Demora é um cacete, mas que demora foi o médico, velho. Eu pensei que é demora, mas não é que demora, é o médico aqui. Vou meter o pé aqui, sabe? Caraca, tem a cozidinha mesmo, hein, viado. Mano, esse mapa que dá de camp, rapaz, não tá na... Não tá escrito não, hein, velho. Na moral mesmo, hein. Vou andar na moral aqui, carregando meu fogo. Oh! Ah, não é possível não, na moral, na moral. Eu acho que meu cabeça é desse tamanho, né? Também, né, negão, né, aqui, né? A cabeça é grande, nego, já fico com inveja que ia dar tiro na cabeça. É, desgraça. Vem cair na, de boca na minha cabeça, ô vagabundo. Já pulei aqui, já... Era pra passar na faca, viado, na moral mesmo. Só que eu fiquei com dó. Mentira, eu queria matar mesmo. Bora, rapaziada. Oh! Tomou o grosso nos cornos. Vontade de me matar, não descansa, velho. Meu, isso é lugar de botar mina, ô desgraçado? Já não enxergo nada, acabei me botando cremor no escuro. Ali, olha atrás. Já matei. Ó o lag. Tá vendo que tinha aqui que eu lembro. É, tinha uma desgraça. Deixa eu cagar. Ô, tem uma boca atrás do bagulho ali. Passar por aqui. Ô, valeu, moleque. Jogou muito agora, hein. Eu ia tomar desse outro aí. Eu acho que tá aqui, né. Ei, vou morrer. Tá de camperagem aí. Mano, eu vou subir na base do cara. Mas é a hora. É a hora. É a hora. É a hora. É a hora de subir. Vai recarregar a máquina. Vai dar tiro aí, viado. Ih, tô sem bala, viado. Isso aqui vai dar uma merda. Deixa eu camperar. Não é nada, viado. Segura aí, segura onde é que eu vou entrar, velho. Segura onde é que eu vou entrar, tô com o ralfado mesmo. Mas eu vou pra guerra, meu irmão, que tá ligado? O CT diz que eu sou Jael! Eu sou Jael, meu irmão! Eu sou Jael, viado! Ah, não matei ninguém, mano. Eu só fui daquele maluco, queria subir lá abaixo dos caras, mas não vou conseguir não, velho. Deus do céu. Cara, eu tô... Tem nego aqui, velho. O bala tá voltando ali, então tem vagabundo aqui. Deixa eu ver esse aqui. Ah, velho, filho da de Jesus Cristo! Ah, moleque, se ligou, né? Aqui é como? No Hatifã da Badaca Tchaca, meu irmão. É o Samurei Caleléu. Tem nego aqui? Sempre tem, né? Não, tá aqui, vagabundo. Ah, moleque, não foi o que eu matei, não? Tem nego aqui em cima, eu tô vendo. Atira, cara! Ah, Deus do céu, não trava, não. Sei que largar, mas não trava, atira, pelo menos, viado. Tu viu? Eu recarreguei o bicho olhando, a arma travou. Eu ativei a trava de segurança. Aí é fogo, meu parceiro, aí é fogo. Vou pelo meio que... Ah, não, aí é foda. Aí é foda, meu irmão, aí é foda. Ainda bem que o cara vesgou, né, mano? Por causa que tentou me pegar pelas costas aqui, que meu amigo. Vê se morre, maluco! Tem nego vindo, tem nego vindo. Bora botar cara aí. Vai, matei! Matei, não sei nem como. Boa, moleque! Bota. É, nego ali, velho! Ah, não é possível, não é possível, não é possível. Eu dei tiro naquele cara, não deu um hit nele, velho. Tá, moleque, eu tô com dois de ping reclamando pra caraca, velho. Esse é o problema do americano, tem muita gente com ping bom, velho. Tem muito americano jogando pro servidor americano. Vai ver o americano só vai ser bom quando tiver um VBR jogando. Tá ligado? Vambora, maluco. Mas já foi mais um passo saco aqui. Sai, fica marcando aí que eu vou engolir, velho. Eu vou engolir agora. Tá daí, meu irmão. Caraca, bati no talento esse cara aqui, velho. Que eu fui mais ou menos baseado no minimapa, velho. Tá ligado? Eu vou entrar agora. Cadê o cara, filho? Abaixou quando, viado? Não dá pra ver, mano. Meu Deus do céu, velho. Moleque, na moral, se alguém consegue ver os caras desse mapa aqui da time da Black Wolves, tá de parabéns, velho. Aí eu vou botar o silenciador pra parar de dar a fagulhada, pra ver se consigo ver os caras melhor, velho. E também, mano, os caras já são escuros, mano. Ainda dá fagulhada, velho. Quando dá fagulhada, eu não enxergo nada. Deixa eu ver aqui. Agora melhorou um pouco, hein. Agora melhorou um pouco, hein. Vamos ver se agora vai ser... Opa! Usei a granada, tem. Ah, velho, mas matei, tá bom, mas matei. Faltou a bala no fuzil, né, velho? Mas tá bom, tá bom. Pô, bota de que eu matei, de pingar aí não. Mas não tem nenhum bala dois, tô bem, né, neguinho, tô bem. Segura a condição aí que os caras vão vir, meu parceiro. Segura a condição aí que os caras vão vir, isso. Isso aí, segura a porra da contenção, meu parceiro. Tá aqui a granadão, espera explodir, explodiu. Vou entrar pela direita. Ah, ganhei! Ih, Leléu, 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 Leléu. Leléu, ele é o cozidinho. Ih! Ah, não. Ah, não, esse aqui vai tomar. Ah, Deus. Não faz isso comigo, não, mano. Pô, velho. Aí não dá, aí é fogo. Aí é, opa. Tomou lindo pra largar essa trouxa. Ai, ai. Ah, Deus do céu, velho.
Pô, mané, esse aqui vai na pistola, na moral. Consigo que o cara tá vindo aqui, ó. Esse aqui vai na pistola. Bom, daqui não, então vai na bala mesmo. Bom, recarreguei meu pezinho. Tá mandando de boa. Tá com a granadão. Ui! Vai. Tomou, paga esse trouxa. Ih, deu mole tomate na nuca, velho. Eu quero entrar por aqui que eu vi maluco aqui. Porra, mano, não foi culpa desse cara, não. Eita! Porra, moleque. Recarrega, mas que o cara vai me engolir, velho. Não, tem ninguém aqui pra me engolir. Tem 20 segundos ainda. Ah, tinha, né? Porque eu matei muito, moleque. Mas tem 36 bagatose. Aqui é o brabo, moleque. Conhece o brabo? É, eu já nem o brabo. Ih, bota esse mapa aqui, velho. Como que eu joguei? Sub-zero. Ah, acho que eu vou botar desde 18, mano. Não, vou botar downfall, então. Já que tem downfall, tá quase ganhando ali também. Tá separado? Então vamos downfall, tá ligado? Aqui a gente grava mais uma partida. Que delícia. Aí, rapaziada. Cadê esse vídeo de 2.6 cravado? 8 HS, foi pouco HS, que foi aquele bagulho que eu falei que eu tava vendo pouca gente assim, né? Que, mano, esse mapa aqui pra Blackwood, pra mim que é cego, assim, dá um pouco, tem um grau de daltonic, assim, levinho, eu confundo muito, né? Mas, enfim, né, rapaziada, espero ter curtido o vídeo aí. Se curtiu, fortalece demais no likezão aí, tá ligado? Inscreva-se no canal se você quiser mais vídeos aqui de Warface, terror, qualquer outra coisa que você quiser. Ativa o Cirilo pra receber a notificação. E, mano, comenta aí também que se, qual arma você quer ver, alguma coisa do tipo aí que eu posso trazer aqui pra você, tá bom? Enfim, rapaziada, tamo junto, vai no abraço, obrigado pela moral de sempre, é nóis, trabalhar, um abraço. Beto, irmã, uhul! Vamos jogar Minecraft, vamos jogar Minecraft, construir casinha, yeah!